Oi, pessoal! Olha quem acordou! Quem acordou? Miguel! Miguel! Você acordou, Miguel? Gente, essa é a rotininha da tarde da gente. Sempre nesse horário, a mamãe começa a preparar o banho. Ó, tá tossindo. Dois. Ela tá dormindo aqui porque eu pedi pro irmãozinho balançar. Daí ela tá dormindo. Mas já que ela acorda, eu escuta. Eles dormem só com esse barulho. Viu? Aí ele olha. Nossa, foi maravilhoso, ó. Uma dica pra vocês, mamãe. É maravilhoso. Eles dormem a noite inteira com isso. Eu, a noite inteira. Tem dia que sim, tem dia que não. Mas é muito maravilhoso. Uma dica muito especial aí para as mamães. Porque quando eu descobri isso, nossa, foi muito bom. Eles se acalmam, eles dormem bem. Né, Miguel? Agora a mamãe vai preparar a roupinha. Aqui eu não tenho. Ó, essa aqui, gente. É tudo roupinha que eles já ganharam, tá vendo? Eles ganham muita roupinha, graças a Deus. A laminha. Então eu tava olhando. Tava já tudo dobradinho, mas a dona Mariana já fez a baguncinha dela. Tudo roupinha que ganhou da madrinha. É. Graças a Deus, tá vendo? Então. Vamos lá preparar a roupinha deles, do banho da tarde? Você quer vir com a gente? Quer? Ou você quer cair? Quer assistir desenho? Daí agora eu coloco o desenho pra ele. Ele fica muito quietinho, de boa. Pronto. Olha lá! Quem que quer assistir? Quem é que quer assistir? Quem é? Mariana não acorda fácil, não, gente. Miguel já acorda fácil. Ela não. Então vamos lá preparar a roupinha. Vou mostrar pra vocês como que eu faço. Ele fica aqui e o quartinho deles é logo aqui do meu lado. Daí, ó, já deixa tudo arrumadinho, o berço, as roupinhas deles, gente, se não repara, tá uma baguncinha. E a mamãe não tá conseguindo arrumar. Tá de boa, David. E aqui é a fica dela, tá vendo? Tudo separadinho. Como eu vou precisar levar eles no UPA, porque eles estão ruinzinho, eu vou já separar uma roupinha pra eles poderem sair, né? Fica bem melhor. Tá procurando? Ó, o que que a vitamina faz com a roupa do neném? Tudo isso é vitamina. Não? Aí, agora a calça. Tá vendo? Aí. Aí. Daí eu deixo uma fralda em cada lado, mas aqui já tá pertinho, tá vendo? Eu deixo tudo fácil. O sorinho aqui. Gente, isso aqui é muito bom. Muito importante estar fazendo isso daqui. Eu faço lavagem nasal neles quando eles acordam de manhã. Depois eu faço de novo, quando é antes de dormir, da sonequinha. Eles dormem lá umas 11 horas, meio-dia. E começa a acordar agora. Depois eu faço de novo. Depois do banho. Depois na parte da tarde, lá mais 4, 5 horas. E à noite. Quando eles estão bem resfriadinhos, assim, né? Quando eles não estão, eu faço mesmo assim. Mas daí eu faço de manhã e faço antes de dormir, tá vendo? Daí, ó, eu uso o sorinho, uso isso, que é muito importante. Já deixo aqui fácil. Ó, o perfume. E a vitamina que eles usam. Quer ver? Eu já deixo tudo separado pra eles tomar a vitamina. A vitamina é aquele que tem que a criança fica mordendo, sabe? Eu tava deixando eles brincar com a vitamina. Então, mamãe. Daí aqui, isso aqui é a toalhinha pra mim lavar o narizinho. Eu deixo separadinho aqui. Pra lavar o narizinho. É essa toalhinha que é o do banho. Daí eu já deixo aqui também. Eles estão tomando banho agora. Aí eles estão aqui, ó. Assistindo. Eles tomam banho no banheiro. Eu tirei eles do quarto, dava banho aqui no quarto. Só que eu tirei por quê? Eles se batem muito, eles batem muito na água. Aqui, a toalhinha dela, a toalhinha dele. Se bate muito na água. E acaba aqui. Faz molhadeira todinha. Vocês vão me entender. Daí eles molham tudo. Aqui é a caminha da irmãzinha. Aqui, ó, já tô separando roupinha, muitas roupinhas. Tudo que não serve, eu vou colocar na sacola de menina, de menino. Pra fazer a doação, tá vendo? Roupinhas. Mas aqui também separei, eu tenho que colocar na coisa também. É uma pijaminha. Daí eu separo, coloco dentro da sacolinha e eu dou, entendeu? Sempre aparece uma mãezinha ou outra querendo. Daí eu já faço isso. Aí. Agora eu vou dar uma pausa pra poder fazer. Arrumar banheiro, pra dar banho neles. Olha quem acordou. Olha isso. A Mariana. Eu fui preparar a aguinha deles, o banho, não consegui. E troquei a roupinha, pessoal. Porque como aqui tá frio, muito frio, precisei trocar. Que daí vai de moletomzinho, é melhor. Agora ela mama, ele já mamou. Ela vai mamar. Ele de boa, assistindo. É, não é? E eu vou preparar o banho agora deles. Chegamos no banho, gente. Gente, eu deixo aqui aberto pra não poder encher muito, tá? Aí chegamos no banho. Lá agora quem tá com o Miguel é o irmão dele. Aqui eu trago a toalhinha dela. Ela. A mãe me pergunta, né? Ah, mas quem vai dar banho primeiro? Quem vai dar banho primeiro? Gente, não tem essa escolha. Eu faço assim. Quem tá dando mais trabalho? Quem tá dando mais trabalho, chorando mais, consegue dar o banho primeiro, né? O meu banho tá calma. Vamos tomar um banho? Vamos? Ama banho. Ama. Minha filha? Não. Qualquer coisa que estiver aparecendo no meu dinheiro, eu vou tirar muito. Ah, mas não vai ser muito. A minha cabeça não vai estar aparecendo no meu dinheiro. Minha filha. Eu sempre tenho que ter cuidado, porque deve ter a pegada, tá sempre certinho, né? Não, não, não. Banho, banho. É sempre assim, um de primeiro, depois do outro. Sozinha, né? Porque não tem que estar com dois, não é? Não, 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 não
E tava calor, eu tomava bem com ele. Porque daí é melhor, né? É bem difícil, né? É mais a mamãe mesmo. É, sim, para. É mais a mamãe. Cadê o meu banho de todo? Cadê o meu banho? Cadê o banho de todo? Cadê? A minha Mariana. Tá um banho de todo. Tá um banho de todo. Minha Mariana. Tá um banho de todo. Calma. Olha o meu pezinho, olha o tamanho do pezinho, olha o tamanho do pezinho, o outro pezinho. Vamos, vamos. Tá vendo? Assim, a água nunca, a água fica flutuando, faz assim, né? Vai água embaixo do pezinho. Porque é uma vida merece a conta de luz. Pezinho, ninguém merece. Cadê a Mariana? Cadê? Olha o pezinho, vamos ver, pezinho, cadê? Cadê? Vamos pegar? Vamos, meu amor. Vamos lá, papai? Vamos. Então, vai ser um pouquinho. Deixa eu ver mais longe também. Banheiro do quarto, não tem gente. Ó, é super perto. Ó, aqui. E aqui já está o quarto. Então, não pega a friagem, não. Ele não pega. Gente, aqui eu vou dar uma saudinha, porque eu vou trocar ela. E a mamãe não gosta de mostrar o neném. Rapidinho. Aqui, como eu já coloquei a fraldinha. Olha a calcinha, gente. Não tem uma madeira, não, né? Onde, meu amor? Onde? Agora vamos colocar a roupinha. Quem não para? Quem é que não para? Mariana, gente. Mariana não para. Né, Mariana? Mariana conta. Mariana conta. Ana, viva Mariana! Viva Mariana! Vamos, só, vamos colocar a roupinha? Tá mais de calcinha ainda. Vamos! Dá pra sentar, mas deixa soltar. É? Não pode. Quer pegar esse? Então, segura. Daqui a pouco nós vamos lavar o narizinho, tá bom? Tá? É. Daqui a pouco nós vamos lavar o nariz. Não existe verdade. Ai, nós aqui cantamos até música de criança. A gente canta música de criança. É sim. A gente canta música de criança, gente. É sim. A calça tá um pouco grande. Tá. Mas deve, né, mamãe? Então que é confortável. É o que importa. Pietro, a escovinha de cabelo dele está aí? Tá sim, hein? Tá bem certo, a gente vai ver. Você cuida pra eles, tá? Acaba aqui, some. Né? Né, Mariana? Né? Aí, gente. Tá bonita? Tá muito bonita. Bonita, que a mamãe deixa bonita. Minha filha. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês como faz a lavagem de nariz. Opa, perdão. Agora eu vou mostrar como faz a lavagem de nariz. Tá dando Mariana? Né, Mari? Calma aí. Calma aí, Nana. Vamos dar uma no lugar pra deixar esse celular. É. Ó, o que você tá pegando? Fica aí no cantinho. Calma aí, gente. Tá arrumando um lugar pra deixar o celular. Melhor pra vocês verem. Aí, dá pra ver? Dá, né? Então vamos lá. Ó, eu coloco isso aqui no potinho. E ela quer tudo. E a dona Mariana quer tudo. Vamos colocar aqui, filho, ó. Higienizo, viu, gente? Esses vidrinhos deles toda hora. Porque usa muito. E tem que deixar longe. Então é isso, tchau. Cadê a seringa, filha? Na hora você colocou. Tá vendo como que são as coisas? Tá vendo? Alguém viu onde a Mariana colocou a seringa? Falam pra mim. Você jogou, sua filha, Mariana? Na onde que você colocou, Mariana? Na onde, filho? Mariana coloca a seringa e sumiu a seringa. Achei. Nossa, ela jogou longe. Achei. Viu? Tem que procurar. Aqui, ó. Cara, é muito bom essa seringa. Depois que eu comprei, não me arrependi. É carinho? É caro. Mas não me arrependo. Ah, pra o que eu uso? Eu uso a outra, mas eu dou e troco, né? Pra poder lavar. Coloco assim. Coloco de 6ml, de 5 a 6ml pra ela. Os dois, né? Pronto. Agora o outro. Tá limpinho, viu, gente? Eu lavo bastante, né? Quando é de manhã, eles acabam de acordar. Nossa, é bem sujinho. Agora o outro. Pronto. Agora é vez de quem tomar banho? Fala aí, fala. De quem que é vez de tomar um banho? E fica cheiroso? O maninho. É, sim. O Miguel. Fala, o Miguel. É vez do Miguel tomar um banho. Gente do céu. Depois eu vou arrumar um lugar certinho pra colocar esse celular que fica caindo. Onde, pessoal? Eu tô linda. Ó, como eu tô linda. Agora vamos pular com o Miguel, né? O narizinho, gente. Mas é só aguento o soro. Agora quem chegou foi o Miguel. Vamos tomar banho? Vamos, pessoal. Miguel vai tomar banho. Viu, mamãe? Gente, eu muito, muito, muito fofo de cantar fita. Porque tem hora que a Mariana começa a chorar, daí eu tenho que parar o que eu fazer, amarrar ela e o Miguel, né? Só ela. Opa, ele é muito maior do que nada.
Ó, olha o nível que ele vai ter que ficar debaixo do chuveiro, mamãe. Né? Fala aí, Patricinha, você pode ficar debaixo do chuveiro de dia? Eu gosto, ele tem que ficar muito de olho. Olha, que relaxante. Tem um banho mais relaxante que a do Miguel? Não tem. Não tem não, pessoal. Ele já passou, vejo. Senão ele vai trabalhar. Vamos. Pronto, pronto, mãe. Ai, que banho mais gostoso, gente. Vou usar esse shampoozinho aqui, fala ali, ó. Fala até com a gordinha do cabelo dele, ele tá loirinho. Falam que é bom, né? Pra realçar, realçar. E eu tô com o papel maior também. Apesar que não é necessário, né? Pra dar shampoo no cabelo. Tem dia que eu coloco só. Tá. Só isso aqui. Não vai ter cabelo de líquido, né? Então, faço o seu cabelo de uma vez. Tira ela, tira ela. Tira ela. Cadê, neném? Cadê, Miguel? Miguel, Miguel. Cadê, mãe? Agora vamos lavar? O copinho do Miguel, o copinho. A mamona do Miguel. Dá pra perceber, né? Que o Miguel é bem mais grandão. Mais gordo. Mariana é toda pequenininha. Ele já nasceu. Ele é todo grandão. Ele é todo grandão da mamãe. Ele é todo grandão da mamãe. Eu tenho um pequenininho meio grandão. Isso aí. Agora eu vou ligar. Por quê? Já tô cheio. Mas é um peixinho cuidado da mamãe. É um peixinho cuidado. Peixinho. Cadê o peixinho? Vamos levar o peixinho? Vamos levar o peixinho. Eu pedi uma mãe de peixinho de volta toda. Pronto, gente. Eu queria um pouquinho de peixinho também. Eu não sei. Daí eu vou colar a minha dele. Miguel. Vídeos. Fecha a porta, tá preso. Gente, não para um minuto esses nenê, não para um minuto. Né, Miguel? Não para um minuto, mãezinha. Não para, não. Porque ele tem muita saúde. É assim, Miguel, gente. Eles nasceram de 36 semanas, gente. 36. Né? Fala com 2 kg. Eu nasci com 2 kg e 500. Minha irmãzinha nasceu com 2 kg e 300. Diferença mínima. Agora, eles estão com uma diferença muito grande. Isso. Que nem... Ah, eu toquei a roupinha, né, gente? Eu avisei, né, vocês. Agora, ele tá com 9 kg e 100. E ela, com 7 kg e 100. Pra vocês verem, né? 7, 8, 9. É diferente de 2 quilos, né? 2, 3 quilos. Eles têm uma diferença bem grande. E tamanho também. Ele é todo grandão e ela é mais pequenininha. Ele é G2, né? Ele é G1. Ele é o G1. Pra vocês verem. Né, mamãe? Deixa a mãe da sua cabezinha. Assim é a mamãe da sua cabecinha. Ai, seu Miguel. Ah, vira lá pra você ver. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Vocês estão vendo certinho? Tá difícil, né, gente? Ver. Eu tô ainda nova nesses vídeos. Mas ela tenha paciência com a mamãe. É a mamãe? Vai ficar mais certinho as coisinhas. Já mudei aí o ângulo do vídeo. A mamãezinha me avisou. Nossa, peço muito obrigado, viu? Por ter me avisado. Já mudei o ângulo do vídeo. Agora deitado. Fica bem melhor. E é isso aí, gente. Eu vou começar a estar postando pra vocês. Como agora eu vou no UPA, já posto também a rotina com eles. Vindo do UPA, passando. Né? Vamos ver. Mas é só mais rotina, né? Porque eles estão tossindo, viu, gente? Não é nada grave, não. Só estão com tossinha. Só tossinha. Apenas tossinha. Mais nada. Não deu. Então, apenas com tossinha, gente. Calma aí, gente. Só vou colocar a fralda no neném. A mãe não vai ter esse pincel, cada um da mamãe. Né? Olha aí, mãe. Cuida aí, mãe. Deixa a minha parte íntima, meu. Da minha parte íntima. Pronto. Eles almoçam sempre antes. Tá pra meio-dia, então eu não consegui mostrar pra vocês ainda como que é. Mas prometo pra vocês que eu vou estar fazendo isso. Tô só filmando pra vocês, porque realmente não consegui. Na hora do almoço, os dois choram muito. Os dois querem, ao mesmo tempo, né? Então tem que ter essa mais paciência. Pra poder estar filmando. Entendeu? Tá, entendeu, mãezinhas? Entendeu, titias? É, titias. Ela vai filmar, também vai filmar, nós papando. Eles dividem muito. Tem uns que gostam. Tem um dia que o Miguel gosta mais de comida, tem um dia que a Mariana gosta mais de comida. E assim vai. Agora falta lá, vai gente, não é isso? Vamos sentar? Senta. Uma piada. Ó. Daí eu faço a mesma coisa que eu ia com ela. 6 ml, de 5 a 6 ml. O pediatra falou pra mim que eu posso fazer até de 10, mas eu tenho medo. Gosto muito. Então, eu faço isso por enquanto. Meu filho, ele deixa mais pertinho, porque ele se bate mais. Ó, viu? Ó quanto, gente. Ó, como não é brincadeira. Como é bom isso. Tem gente que tem dó, mas é muito importante fazer. Ó, tá vendo? Isso aí mais, ó. Agora no outro, tá bom? Porque tem que sair bastante. Pronto. Gente, é costume. Olha lá, não chora, ó. Ele chorava muito. Agora não tá nem chorando mais. É costume, os bebês acostumam, viu? Ele sabe que é pro bem. Né? Né, filho? Daqui a pouco a mãe pendura as duas toalhas.
Pra poder ficar certinho. Falei aí, gente. Tá bonito. Tá bonito com esse cabelo tudo bagunçado. Tá bonito. Falta uma meia, né, chefe? Vamos procurar uma meia? Vamos pegar a meia que a Armazinha comprou. Esse friozinho tá difícil, viu, gente? A minha tá difícil. Olha isso. Olha isso. Que é isso? Que é isso? Hein? Que é isso? É mamá. É mamá. Depois do banho tem o quê? Fala, pessoal.